que é a nossa maior preocupação, do Rudy, é você manter, né? Agora até o ano de Ohio sem deixar o nível cair, né, mano? É, não, eu mandei aqui, ó. Hoje de manhã, tipo, a pele. Eu tava me sentindo bem inchado, mas assim, a pele já. Não tem nada entre músculo e. Enfim, desde fevereiro do ano passado ele tá nessa pegada. Então, assim, a nossa preocupação com o Divan também é com a saúde dele, saúde mental, articular, entendeu? É, os exames todos em dia, a gente tá vendo também a questão da pele. Então a gente tá tentando, o Rudy junto com o Zambrotto que tá cuidando dele, tá tentando assim fazer o melhor manuseio possível para ele aguentar do melhor jeito até o Ohio, né, cara? A de Ohio a gente vai ver o que faz, né? Sim, nessa preparação eu tô muito mais tranquilo, assim, com relação à cabeça principalmente é o que eu mais tô sentindo a diferença. Eu subi com 87, só que hoje eu tô com 97. Então, do Olímpia pra cá, eu tô com 10 quilos a mais, só que a gente vai descer. 97. Eu subi até 97. Então. O último campeonato foi 97, o Expo. Então, hoje é o treino de ombro, né? Pegar esse menino, não tem ombro ali quase que nenhum, ó, tá vendo? O capacete. Sei não, né? Agora não dá pra. Pra mostrar ainda. E aí, você põe a sua mão no fogo? Ah, eu garanto aqui. Por ele eu ponho. Se fosse outro cara, eu colocava mesmo. Top 5 Olímpia, mano. É que o menino é realmente é sofrido. Intra Pump, Amino Hard, Évora e creatina pra caramba. E também, que tem creatina, é a. Vou botar a glutamina agora. Um pouquinho de sal pra dar o pump. Aí, ó. É um tá vendo? Por isso que eu sou pequeno, não tomo Mete sal. Mete um salzinho aí, pai. Vou jogar um sal. Tem um sal? Será que tem um sal? Tem aí, cara. Vou jogar, mano. Vou ver. Se eu ficar bom nesse vídeo, por causa do sal. Vai passando pra ele. É porque assim, eu também, eu sou muito sensível. O próprio Rude Boy já sabe. A nossa dieta tá bem específica justamente pra gente não ter esse problema. Porque eu tenho muito essa questão de ter intolerância a algum tipo de alimento, né? Então eu fico estufado com pouca coisa. Alguns legumes que, pô, as pessoas usam justamente para melhorar essa questão, para mim faz estufar. É, porque é muita fibra. Então eu tenho que ser mesmo toque ligeiro ali, mas o Zambrotta, deixa eu deixar aqui uma recomendação já, elogiar o trabalho que ele tá fazendo comigo, com o Supra, com o Cris, com o Edivan. Praticamente ele tem toda a time, né? É, Zambrotta é parte da time já. Donário também tá indo. Donário já. Tim Zambrotta, tá? Zambrotta, você é um cara muito fera, quero agradecer. Zambrotta TV. Superman daqui a pouco já não consegue nem colocar mais costas, porque o cara já chega aqui, ó. Não tem uma vez que ele não bate no computador ali da porta, não tem uma vez. Não, pior, não tem uma vez que quando eu vejo ele e falo, pô, o cara sempre dobra o tamanho, cara. Olha aí, quantos quilos? Tá quantos quilos já? Hoje é 125 em jejum. É legal mostrar também que assim. Tá todo mundo fazendo trabalho, por mais que a gente não consiga gravar o tempo inteiro, tá todo mundo trabalhando. Tá aqui, ó, tamanho da criança. Tá bonito, tá com a pele boa. Parabéns, Cris. Pra cima, bom trabalho. Super sempre somando aí, fortalecendo o time todo, sempre que ele pode estar juntando a galera, fazendo o possível pra somar, ele tá fazendo e assim, é isso que é importante, né? Tá todo mundo junto no mesmo propósito e assim, a ideia é parar o mundo, só o bonde dos mutantes, só Darkness, o bonde dos... Darkness Integral Médica vai chocar o mundo aí, ó, 2023, escreve. Deixa na reserva, assim, faz 10. Ficaram estilo Superman e Edivan. Será que dá? Dá nada. Mano. Tá escondendo o jogo, mas tá. Safado. Pra quem me comprou agora mesmo, falou, ó, Edivan, você tá escondendo o jogo. Tá vindo. Nossa. Isso aqui não é seu, não. Não vem falar que é seu, não. Tá progredindo aqui, carga, né? Deixando sempre algumas repetições na reserva. Aquecendo. Depois a gente vai fazer realmente as séries de trabalho baseadas na carga do Edivan. A gente não quer comprometer a preparação dele. Eu tô numa outra pegada, tô comendo pra caramba, tô a milhão. Edivan, a gente tem que ir com mais calma, entendeu? Trabalhar cirurgicamente para não acontecer nada de errado até o raio.
explicar muito. Sem explicar tanto não. Isso. Sim, já é uma carga considerável pro ombro, pô. 70 quilos ainda é uma máquina que tem uma angulação diferenciada. O Edvan, ele treina muito pesado pro que ele tem que treinar. Eu vejo muito o Mensizik fazendo muito exercício básico, que não é errado também, acho que não é errado. Mas os caras se matam pra fazer muita coisa básica e esquece de pegar pesado nos detalhes. Aqui no palco, que vai um palco nível Olímpia, nível que o Edvan vai subir, nível Arnold Ohio, é onde vai fazer toda a diferença. O Rude Boy sempre fala isso, o Santos Esteban fala isso. No nível que ele tá, é detalhe. Ele tem que pegar pesado nos detalhes. 5, vamos. 6, 7, 8. Boa. Foi 11. Ivan, tá de regata aí? Vamos, põe, fica de regata aí, mostrar pro pessoal o que eu vou fazer. Nem aqueceu direito. Esse aqui já é esculacho dele, entendeu? Já é nojento. Vamos trabalhar agora a porção posterior. Não é que é ruim. Não é que o posterior dele é ruim. É que o lateral dele já é tão anormal que a gente vai tentar compensar, entendeu? Então já vamos trabalhar o posterior. Depois a gente vai pro lateral. Vamos? Segura a isometria. Segura. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, lento. Ele tá agilizado, ele e a esposa estão fazendo aulas aí para aprender português, inglês. Já fala bem fluente espanhol, então só fluente. A residência, já fizemos os papéis. Estamos esperando que nos den já lá. Como se diz, amor? Já lá temos. A residência. Assim que já somos brasileiros. É bom demais ter o Diego aqui. Todo mundo reunido aqui, Diego, Super, Edvan, Porto, Cris, tá todo mundo aqui reunido e isso que a gente vai fazer com que seja a época até chegar no Missão Olímpia, todo mundo unido, trabalhando pelo mesmo. Então, vamos embora. Deus suporte esses meninos que eles vão deixar vocês orgulhosos toda a trajetória e com certeza eles vão inspirar vocês a ser cada vez melhor. Então, dê força para eles, que eles vão inspirar vocês cada vez mais. Bora! Densidade agora. Agora trabalhar para densidade. Isso. Vem devagar para cima também. Conduz. Faz o guia. Guia bem devagar. Vem. Isso. Espreme. Vai. Olha a anatomia aí, de graça. Vamos subir. Perfeito. Contração cá em cima. There you go. Boa, super. Boa. Preguinho, hoje eu não vou contar repetições, eu estou à procura da falha muscular deles. Então, quando eles chegarem na falha, eu não quero nem que eles façam repetições forçadas. Eu quero só que realmente contraia ao máximo, sem dar a força elástica, sem tranco, realmente só recortar a densidade muscular. O falinho vai ficar. Será que consegue tirar o... Chega aí, Cris. Caralho, velho. Vou começar agora. Vou começar a brincadeira. 2023, vamos começando. Todo mundo, o Super tem a fama, não sei o quê. Mas a musculatura dele é densa. Isso é de um cara que treina, irmão. Você não vai buscar isso com produtos, com droga. Não, irmão. É de cara que treina, irmão. Sim. Não. Os caras podem inventar o que quiser, densidade muscular é treino. Uma semana sem ver, você assusta com ele.
Puta que pariu. Todas as vezes que eu vejo ele, ele tá maior. O problema é que você não vê mais, né? Esse é o problema. Aqui jaz. Aqui jaz, né? Igual o Bruno fala. O problema é se parar de ver. 15 que é isolado? Pode sair 15, que é isolado isso aqui. Né, que fala em português? Tá ficando grainy, mano. Tá maluco. Granito, né? Granito. Granito, isso. Onde a gente quis trazer mais superior do peito. O Edivan nesse momento está no, no... A dieta de hoje, o plano de hoje, está com carbo bem mais baixo, mas o peito dele continua preenchido. Já demos um passo na frente. Já conseguimos encostar o ombro frontal, com o peitoral superior já está bem preenchido. Tanto que ele faz essa pose, faz aí. Ó, já está a ficar com efeito granito e continua cheio. Ó, a musculatura está cheia, não está vazia. Ainda de costas, faz uma pose de costas aí, Ivan. Nós viemos trabalhando muita grossura muscular. Não é que ele não tinha, foi falta de... Naquele momento no Olímpia não podíamos preencher gravemente. Agora já estamos a vir com o trapézio, ó. Já temos bem mais detalhe, porque o músculo já está bem mais preenchido. Colocamos mais frequência de treino de dorsais. Então estamos a trabalhar muita parte do miolo. Ele já tinha isso, mas o que é que aconteceu no Olímpia? Ele veio depletando muito, então não conseguimos preencher do jeito que nós queríamos. Trouxemos uma musculatura ainda cheia, mas não no ponto que podíamos ter trazido. Mas nesse ano não vai haver desculpa, porque agora estamos realmente em sintonia, em conexão, e o físico dele respondendo. Ele está a ficar mais denso, mais granito e com uma musculatura bem mais grossa. Então vamos trazer a melhor versão para o ano clássico e a partir daí acreditem que é só o começo. Sem dúvida, eu estou bem confiante justamente por isso. Eu estou vendo a evolução dia após dia. E isso está me dando uma tranquilidade muito maior. É, já conhecia, já confiava, mas é aquilo que o Dibai falou. Ele falou que já me conhecia, mas a partir do momento em que a gente começou a trabalhar, foi que ele realmente me conheceu a fundo. A mesma coisa do trabalho do Dibai. Eu vejo que é um trabalho muito específico, muito em cima, que realmente... É, as mudanças é com o objetivo, melhorar. Então, isso está me deixando muito confiante e, sem dúvida, a gente vai representar Integral e o Brasil lá no Ohio em grande, em alto nível. Não, pode fazer, pô.
energia contagiante, né? Tá podendo participar desse projeto da Darks da Integral, tá com os caras aí. Uma honra, mano. É o sonho, né, mano? Eu queria o pessoal falar qual é o seu sonho. Cara, eu tô vivendo meu sonho. Eu tô realizado. Claro, busca sempre mais. Mas eu tô vivendo o sonho. Pô, tá aqui com os caras, aprendendo, não tem preço. O que, que a gente quer? Que os lats cada vez tenham mais evidência, que cria mais o V-tape. E o que tá acontecendo no Edivan, tá cada vez ficando com a cintura mais amarrada de biquíni, e tá que os lats estão vindo, então tá criando uma estética, uma harmonia ainda maior ainda. Então a gente tem que usar isso a favor dele. Tá? Contrai. Contrai. Bora. Ah. Tira, tira, tem dois ainda, tem dois. Bora, tem um. Lá em cima, contra lá em cima. Isso, mais dele. A energia tá indo embora. Como é que tá? Tá boa a pele? Tem mais nada aqui, ó. Só tem mais um pouquinho de água. Mas, ó, todo dia, jejum, assim que eu acordo, mostro o físico pra ela. Na verdade, a gente mostra o físico pra ela, acho que umas 3-4 vezes por dia, assim, de posar e tal, pra ela ver. Justamente pra ela pegar esse conhecimento, conhecer meu físico e ver quando eu tô bem, quando eu não tô. Principalmente agora que o Rude Boy viaja, né? E aí ela vai ser o olho ali do Rude Boy enquanto ele tá longe. Porque é diferente, né? Pessoalmente, de vídeo, foto. Então ela já tá conhecendo muito mais meu físico. Quando eu tô bem, ela fala. Quando eu tô um pouco pior, ela fala também. Então isso tá sendo muito importante também nessa preparação. Bom, galera, esse foi um treinão que fizemos aqui, tanto com o Super, com o Edivan. Realmente dando uma ênfase ali, um pouco de ombro. O Super está puxando bem o Edivan nessa fase, que é necessário ter realmente toda a time unida para um propósito só, vendo tanto o Edivan como o Vitor Chaves, todos irem brilhar no Arnold Classic. Eu costumo dizer assim, vamos preparar todos um ponto que vão estar 100% e subirem no palco, ali os juízes vão decidir, mas que temos de trazer 100% de todos os atletas, nós vamos fazer isso. Eu também quero agradecer já de primeira todo o apoio que o Super tem dado desde o início. Foi o primeiro cara que acreditou no Edivan, estando e chegando no Miss Olympia PLC Top 5 hoje. Podem agradecer esse cara aqui que realmente depositou investimento, apoio e realmente carregou o Edivan nas costas, onde ainda alguns tinham dúvidas o quanto o Edivan era bom. Hoje em dia está realmente confirmado que o Edivan é uma potência mundial. E o Super agora vai dar todo esse apoio até o Ohio para a gente ver o Edivan chegar lá no seu melhor. Super, obrigado mais uma vez, deixa eu agradecer aqui. Sempre agradecendo o que você faz. Eu que agradeço vocês dois, agradeço todo mundo que tá assistindo, o time da Integral todo. Eu só vim aqui para tentar somar o máximo, né? Tendo umas correrias doidas aí do dia a dia, podcast e tal. Mas estar aqui treinando com o Edivan, tentando puxar ele junto com o Rude, é uma honra. E eu convido vocês a estar acompanhando essa saga aí, que eu vou estar junto com o Edivan aí, até ele embarcar pro aviãozinho lá em Ohio. Até o aeroporto, eu vou lá, vou até o aeroporto deixar lá, pra você cuidar dele. Eu vou interromper essa, sabe por quê? E filha da mãe não viaja, tem medo de avião, ó. Filha da mãe. De avião. Eu tenho visto, bebezinho. Até lá a gente vai convencer ele de viajar com a gente. O Edivan, nunca viu o Edivan como uma aposta, mas sim como um investimento da empresa, que tenho mais certeza, esse cara vai ser Mr. Olympia, vai ser Olympia da Men's Physique. Tenho certeza. Eu falo isso tranquilamente. Não fala de novo, não, senão começa a chorar de novo. Eu falo isso tranquilamente, porque é o conjunto completo. É genética, é sangue nos olhos, é história sofrida, tem drive, entendeu? É um cara que tem um perfil low profile. Então, assim, é o cara que tem todos os conjuntos perfeitos para estar ali figurando entre os melhores do mundo. Assim. Isso aí a gente analisou. E, meu, vamos contratar esse moleque, vamos investir nele, vamos fazer acontecer. Super, na moral, tá todo mundo, até na gringa, mencionando ele direto agora.
Então já não é só no Brasil, já foi mundialmente, todo mundo está falando do Edivan diariamente, o Edivan, Edivan, Edivan. Só que nós estamos falando todos os dias por esse propósito. Não deixar o Edivan flutuar. A gente quer ele que fique o pé no chão, fala assim, eu acredito em mim, é uma motivação, mas eu tenho que trabalhar sempre. Cada dia tem que dar 1% melhor de mim. E ele está a fazer isso. Todo mundo aqui, eu, Super, o Edivan, estamos em comunicação, toda a time está apoiando. Então, o Edivan tem que estar com o pé no chão, trabalhar ainda mais. Quando ele estiver perto de conquistar, vocês acreditem que nós estamos dando 110%. É isso que a gente vai fazer. Amém. Eu vou continuar dando 200, 300% de mim, porque realmente esse é um sonho que eu tenho de anos. E é como o Rude Boy falou, o cara que acreditou aí desde o início foi o Superman. Então, eu não tenho palavras para agradecer a ele pelo apoio, pelo suporte. Também a diretoria deu aval, o Donaire. Basta eu acreditar, o Donaire teve que assinar também. Sim, não, exatamente. Assim, é todo um conjunto, né? Mas partiu de você a confiança. Eu enchi o saco do Donaire umas boas noites aí. Deixei o Donaire sem dormir uns 4 dias aí. Uhum. E aí, claro, veio Donaire Integral, que acreditou também. E hoje a gente pode, né, falar que a gente tá indo ali pra brigar pelo topo. E agora com esse cara aqui dando todo o suporte ali na questão da dieta, dos treinos também, eu tenho certeza que a gente vai conseguir chegar muito longe. E é como eu falei, sou muito grato, Superman, Integral. E a vocês também que mandam mensagens de apoio e que incentivam sempre. Isso me faz querer mais e mais. Então é isso. É verdade, eu acompanhei, estou acompanhando assim, as redes sociais assim, bem de perto, a ver tudo que está acontecendo, eu faço sempre análise de todo o pessoal que vai competir com o Edivan. Eu gosto de observar, gosto de ver detalhes, o que é que a gente pode melhorar para sobressair em cima dos outros atletas. Eu observo muito e o apoio de todo mundo que tem dado ao Edivan é absurdo. Então eu quero agradecer a todos vocês, apoiem esse menino aqui, a história dele é incrível, vocês continuam a apoiar toda a trajetória dele, ele inspira o Brasil inteiro, ele me inspira a mim também, porque a história dele me tocou. Então vamos continuar a apoiar quem merece, que realmente faz pelo esporte, e bora somar cada vez mais Integral TV para cima. Vá!